O clima de tensão vai tomando conta. Aquela emoção que aflora, aquela emoção que desembarca, que sai do coração, toma o corpo inteiro. E você em todo o país vai se ajeitando. Porque eu sou flamenguista nas duas partes, tanto no jogo como no distrito. Era mata, e nessas matas que você encontrava por aí, nada, casa nenhuma, só tinha uma moradiazinha de taipo. Ele se arranchou e tal, por ali, foi botou o nome de Flamengo. Porque botaram o nome do Flamengo, que era o lugar, né? Mas eu não sei dizer se ele era flamenguista. Aqui, em geral, todo mundo é Flamengo. Eu comecei a ser Flamengo quando eu era criança. Eu gosto do Gabriel Barbosa, que é o Gabigol. Que mora no Flamengo, acaba sendo flamenguense. E que é torcedor do Flamengo, que acaba sendo flamenguista, né? Minha família, mais de 90% é de flamenguista. O Flamengo também, morar aqui também é muito bom. É um local bem tranquilo. Tá bom aí um pouquinho de área aí, porque não pode não, né? Esses corintianos assistirem isso daí, velho, aí me zoar, né? Uma vez Flamengo, Flamengo até